Olá pessoal! Bem-vindos ao nosso canal! Hoje vamos falar sobre a história da Natividade de Nossa Senhora, o nascimento da Mãe de Deus. A Natividade de Nossa Senhora é uma das principais festas do calendário católico. Ela é celebrada no dia 8 de setembro e comemora o nascimento de Maria, a Mãe de Jesus Cristo. Vamos lá! Mas antes, aquele pedido sempre importante que deixe seu like. Você ainda que não é inscrito no canal, faça a inscrição. Ative o sininho também para não perder nenhum conteúdo. Deixe seu comentário. Compartilhe para que nosso vídeo chegue para mais pessoas. A Natividade da Virgem Maria é uma das festas marianas mais antigas. Imagina-se que a sua origem esteja ligada à festa da dedicação de uma igreja a Maria. Segundo a tradição, era a casa dos pais de Maria, Joaquim e Ana. É localizada em Jerusalém. Construída no século IV, a Basílica de Santa Ana é onde nasceu a Virgem. Em Roma, esta festa começou a ser celebrada no século VIII, durante o pontificado do Papa Sérgio I, 8 de setembro de 701. A Igreja Católica não costuma celebrar o dia de nascimento dos santos, mas de sua morte. Há, contudo, três celebrações de nascimento: de Jesus Cristo, Natal; de São João Batista, ainda no ventre de Isabel, manifestou-se diante da proximidade de Maria, que esperava Jesus e fora visitar sua parente, e o da própria Virgem Santíssima. Nos evangelhos não encontramos citações sobre esta festa, tampouco os nomes dos pais de Maria. Só há referências à Virgem Maria quando se trata de ressaltar algum fato que diga respeito ao Salvador. A palavra de Deus nos mostra, mesmo que de forma discreta, a presença de Maria Santíssima nos momentos centrais da história da salvação, como na encarnação, a inauguração do ministério de Cristo, a crucifixão, o nascimento da Igreja com a vinda do Espírito Santo e outros eventos. Contudo, os evangelhos não nos dão informações a respeito da família de Maria, de sua infância, de sua formação, de seu temperamento, de seu aspecto físico, entre outras características. Mas a tradição faz menção no proto-evangelho de Tiago, apócrifo escrito no século II. Entretanto, o acontecimento fundamental da vida de Maria continua sendo a Anunciação. A maravilha deste nascimento não está no que os apócrifos narram com grande detalhe e engenhosidade. Está no significativo passo em frente que Deus leva na realização do seu eterno desígnio de amor. Por isso, a festa de hoje foi celebrada com magníficos louvores por muitos santos padres, que se basearam em seu conhecimento da Bíblia e em sua sensibilidade poética e ardor. Maria é uma mulher que deve ser imitada pela sua confiança, mormente nos momentos mais obscuros da vida do seu filho Jesus. Isso e muitas outras coisas explicam o fato do povo de Deus recorrer a ela para encontrar refúgio, conforto, ajuda e proteção. A Igreja considera Maria como a Mãe de Deus, mas também como a discípula. Maria foi exemplo e modelo de vida cristã. Pela sua fé, obediência ao seu filho, caridade com a prima Isabel e nas bodas de Caná. A Natividade de Nossa Senhora é celebrada 9 meses depois da celebração da Solenidade da Imaculada Conceição, 8 de dezembro. É toda a Igreja que faz o convite: Vinde, todas as nações, vinde, homens de todas as raças, línguas e idades, de todas as condições, com alegria celebremos a Natividade da Alegria. Que a criação inteira se alegre, festeje e cante a Natividade de uma santa mulher, porque ela gerou para o mundo um tesouro imperecível de bondade,
e porque por ela o Criador mudou toda a natureza humana em um estado melhor. Senhor João Damasceno, no século VIII. Nossa Senhora da Natividade é padroeira e protetora das costureiras. Além dos cozinheiros, dos destiladores, dos fabricantes de alfinetes e panos e da hospedaria. O nascimento de Maria foi um evento de grande importância na história da humanidade. Maria foi escolhida por Deus para ser a mãe de Jesus Cristo, o Salvador do mundo. A Natividade de Nossa Senhora é uma festa de alegria e esperança. Ela nos lembra que Deus está sempre conosco e que Ele nos ama. Nossa Senhora da Natividade, rogai por nós hoje e sempre. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever em nosso canal para receber mais conteúdos como esse, ative o sininho de notificações para não perder nada, comente, compartilhe com seus amigos, obrigado por assistir e até a próxima. Fiquemos com a oração da Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora da nossa morte. Amém.